Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, galera. Você tá vendo aqui a tela? Eu tô usando o LED Player versão 3.76 pra tá gravando esse vídeo. Hoje é dia 30 de novembro de 2019. Agora são mais ou menos em torno das 4 horas da tarde, galera. Eu tô gravando esse vídeo pra falar com vocês a respeito do servidor avançado, né? Muitas especulações estão rolando por aí, falando a respeito do servidor avançado, muitos canais aí colocando links para você baixar o APK e tal. Mas só que galera, ainda não saiu uma versão do APK oficial pra gente tá baixando aí do servidor avançado. Assim que sair, galera, pode ter certeza que eu vou estar postando aqui pra vocês assim que eu tiver acesso. Eu tô com várias contas aí já no gatilho, prontinho pra gente, assim que sair ele, em uma das contas vai ter que ser aprovada pra eu estar podendo baixar aí e disponibilizando aqui pra vocês, né? Mas vamos lá, galera, sobre o que que a gente vai falar. Vazou um vídeo de um canal aí, o canal é o Free Fire Jornal, tá? Que ele mostrou como que vai ser o lobby do novo servidor avançado e que provavelmente virá para o servidor definitivo do Free Fire. E é isso que eu vou estar mostrando aqui para vocês, a gente vai estar analisando isso aí, tá? O link para o vídeo oficial, o vídeo original desse vídeo aqui, vai estar aqui na descrição. Mas vamos ver aqui então como é que se trata isso aqui. Deixa eu só diminuir aqui a música daqui para a gente poder... escutar lá certinho, tá? Deixa eu diminuir aqui a música daqui, beleza? Galera, esse emulador, cara, que eu tô usando, vou fazer um vídeo aqui ainda pra vocês. É o melhor emulador que eu já usei até hoje. Ele não tem aquele bug de travar, uma hora eu vou falar sobre ele aí pra vocês, vamos lá? Vamos ver aqui, galera, esse aqui, já vou falar sobre esse APK aqui, tá? Vamos lá, Advanced Server, setembro e novembro de 2019. Ó, deixa eu baixar aqui o volume dele e tal. O site, o canal, foi o Free Fire Jornal. Ele já começou mostrando, ó, essa imagem aqui, cara. Olha que da hora essa skin masculina, mano. Muito bonita, né? Vamos mais pra frente aqui. É um videozinho curto, de cerca de um minuto no máximo. E aqui, cara, seria a primeira tela, né? Ali onde você vai escolher os modos pra você jogar, tá? Aqui seria um modo ranqueada, né? Você pode ver aqui, ó. E o legal, mano, que tem helicóptero aqui, tem rapel aqui. Olha só essa skin, cara. Bem humana, né? Fora da... Saiu um pouco daqueles padrões de armaduras que o Free Fire tava trazendo e tal, né? Ficou bem, bem legal, né? Bem bacana, olha só. Aí, aqui a gente ainda pode ver aqui, ó. Isso aqui seria os modos casuais, né? Purgatório. E agora você tá vendo que tem uma ilha aqui, ó. Bem legal, né? Bem bacana. Aqui seria o mapa de... Aliás, aqui seria Bermuda, né? E aqui Purgatório. Purgatório tá bem parecido com o que já é mesmo, né? Aquela imagenzinha do atual, né? Que é essa que tá aqui. Eu vou até mostrar aqui pra vocês. A gente fazer um comparativo. Olha só. Tá vendo a diferença? Aqui ficou igual. Essas duas aqui ficaram iguais, né? Agora o modo ranqueado mudou, mano. Você tá vendo aqui, ó. A skin do modo ranqueado, então provavelmente pode ser que essa skin que tá lá no modo ranqueado, quando você pega mestre, com capacete, isso aqui, talvez mude, né, pra essa nova aqui. Galera, ainda tô ruim da garganta, como vocês podem ver. Vamos mais pra frente aqui, vamos ver o que, que tem mais, ó. Aqui também tem esse novo modo aqui, que a gente ainda não sabe bem o que que é, mas... Você lembra desse clipe aqui, cara? Esse clipe aqui, essas skins, elas estavam caçando, ou foi a primeira vez que apareceu aquele pet Pantera, né? Vocês lembram que ela tava caçando com essa XM8 aqui, ó? Essa skin, ele era do caçador. Será que vai ser esse modo, né? E aqui já tem aqui umas datas aqui, ó. Nessa imagem a gente pode ver aqui, ó. Ó, abrimento, abre 11 do 30. Tá vendo? 30 do 11, no caso seria hoje. Então é possível que esse APK ainda vaze hoje, ainda que o Free Fire ainda libere ainda pra gente hoje. Vamos mais pra frente, vamos ver o que tem mais. E aqui, mano, essa outra parte aqui seria um modo, acho que lâmina, né? Aquele lâmina fatal. Tá vendo aqui, ó? PVE, Map Name, Discord, não tem ainda o nome, ainda tá sendo produzido. Mas leva a entender que é isso, mano. Vamos mais pra frente, que ele ainda viu mais coisa.
Aqui ele abriu as missões que tem do lobby lá, as missões do lobby, né? Aí tem aqui, ó, essa aqui, ó. Ó, chega ao level 5, de 29/11, né, que seria o ontem, né, até o dia 5/12. Então essas datas aqui elas mudaram, porque não saiu. E aqui é a premiação lá do servidor avançado, galera, tá? Servidor avançado. Subir de level 5 vezes, você vai ganhar 3 mil pontos de rank. Subir de level até o level 10, você vai ganhar 10 tickets de arma royale e tal, de diamante, né? Porque lá a premiação, galera, é em diamante, pra você poder ir desbloqueando as outras coisas que tem no servidor, tá bom? Vamos ver o que mais tem. Aqui, ó, essa aqui é a missões de elite, tá? Pra jogar as ranqueadas, clássica, ranqueada, ó, ganhando diamante, bem da hora. E aqui também tem outra coisa, ó. Finalize 3 partidas no modo clássico, aqui embaixo, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá aí, minha irmã, tá, vamos mais pra frente. Aí tem as missões da Angela, né, que é a nova personagem, ó. Jogar com ela, provavelmente você, quando você ganha aqueles primeiros diamantes, você já tem que comprar ela pra você poder fazer as missões, se você conseguir entrar no sentido avançado, né? Então já fica a dica aí. Ganhou os primeiros diamantes, já compra logo a Angela e o Álvaro, tá? Porque vai ter missões pra você fazer com ele pra você ganhar mais diamantes aqui, ó, tá vendo? Vamos mais. Tem mais coisa aqui, mano, ele mostrou muita coisa legal. Aí agora as missões do Álvaro, também, fazer buia com o Álvaro, jogar 3 partidas com ele. Missões da guilda, que você vai, pode criar uma guilda, fazer sala personalizada também. E aqui, cara, aqui tem outra coisa aqui, ó. Modo mata-mata, aqui o primeiro, tá vendo? E o modo faca voadora. E a missão do modo especial de Natal, que é aquele modo metralhadora bola de neve, que já foi vazado umas imagens. Eu acho que eu vou colocar a imagem aí pra vocês verem. A imagem daquele modo metralhadora bola de neve. Essa que tá aparecendo aí, tá? E aqui tá falando aqui, ó. 5 partidas metralhadora bola de neve. Tá? Fazer 2 buias no modo bola de neve. Cara, ficou muito bacana. Recomendo vocês a se inscreverem nesse canal aqui do Free Fire Jornal. O link vai estar aí na descrição. E também passar lá no site deles, mano. Que eles também tem um site que divulga bastante vazamento. Olha só. Ah, então agora já tá mais do que confirmado que terá mesmo o mapa novo Kalahari. Tá? É o Kalahari. Tá aqui, ó. Termine uma partida em Kalahari. Termine 3 partidas e termine 5 partidas em Kalahari. Mano. Então, é certo mesmo, vai vir aí muita novidade, né? E aqui é o nosso atual. Agora, galera, falando sobre o APK que a galera tá divulgando aí, dizendo que é o novo. Ainda não é o novo. Quando você baixa o APK, eu inclusive vou deixar o link também para esse APK aí, caso você queira fazer, vai estar aí na descrição. É aqui, ó. Deixa eu finalizar. Eu já instalei ele aqui, ó. Free Fire Advance, tá vendo? Esse aqui é esse que eu vou deixar aí para vocês baixarem. Deixa eu voltar aqui pro nosso Free Fire. Então é isso aí, galera. Comenta aí o que você achou do vídeo. Se você gostou, deixa um like aí. Se inscreve no canal para não perder o próximo vídeo. E com certeza o próximo vídeo talvez a gente já venha trazendo aí o APK para você fazer download aí e entrar no servidor avançado, beleza? Eu sou Marcela Pontes, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e eu fui! She's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing.